Bora lá, 61. Lei 12.682, de 9 de julho de 2002, dispõe sobre a elaboração e o arquivamento de documentos e meios eletromagnéticos sobre a lei assinale a alternativa correta. O processo de digitalização deverá ser realizado de forma de manter a integridade e a autenticidade. É necessário que a confidencialidade do documento digital como um emprego da certificação digital emitido pelo âmbito da infraestrutura-chave das políticas brasileiras do Brasil. O documento digital é uma produção para qualquer meio, procedida de acordo com o disposto da lei, terão o mesmo valor probatório do original para todos os fins de direito. As imprensas privadas dos órgãos da administração pública, direta ou indiretamente autorizadas para o procedimento de armazenamento de documentos por meio eletrônico, ótico, equivalem e deverão ser adotados nos sistemas de indexação que possibilite a sua precisão de localização. Desta forma, não se faz necessária a posterior conferência da regularidade das etapas do procedimento adotado. Após a digitalização do constante da integridade do documento digital, o original poderá ser destruído, ressalva-se os documentos de valores históricos cuja preservação deverá ser observada na legislação permanente. Os documentos digitalizados, nos termos da lei, deverão ter efeitos jurídicos conferidos pelos documentos microfilmados, conforme da Lei 5.543, de 8 de julho de 1668, regulamento posterior. Eu não sei dizer. 61. 61. Vamos lá, vai fazer tudo de novo aqui, né? 61 ponto. Eu vou botar. Vai ver como é que fica. 61 ponto A, vamos lá. Nos dizeres para a presunção da autenticidade dos documentos arquivísticos digitais publicados pela Câmara Técnica de Documentos Eletrônicos, o CONAC, no ano 2002, atentes para documentos arquivísticos digitais, os documentos digitais reconhecidos como tratas como documentos de MEI, o conceito que deve se identificar na integridade mantida para o longo do tempo, o documento produzido e recebido de uma pessoa física e jurídica de acordo com as suas atividades ou qualquer que é o suporte retido da ação de referência à informação registrada, quantificada e conserva e interpreta para o meio do sistema de computacional. Eu vou ter que pegar essa merda aqui todinha, não dá não.